Venga. Vale, brincan como bueno, como va a tentar su chaval, sendai si te gemes. Un cartel aonde? Por favor. Por favor. O DK eu amassava, já tô até imaginando aqui mesmo. Não. Não. Não dá não pra jogar não, tá muito ruim. Então, isso que eu tô falando, cara, tá muito ruim, mano. Ontem tava muito gostoso de jogar. Não tava travando, mano. Ixi, voltou sem cair lá. Hoje é o lag, né, filho? Bom dia, senhores. Não tá muito lag, cara. É pra um irritar lag pra mim. Tá muito lag, vai se foder, velho. Ainda tá lag até hoje, velho. Tá, mano. 100 e tanto de ping. Dá os molequinhos, hoje tá com lag aí, hoje. 300 de ping. 140 de pelo amor de Deus. Tenis. Tenitro. E aí, seu bonitão? Só que ele não tá no grupo, ele não vai. E dá pra segurar, não? Nossa, ah, velho, não tá tiro, mano. Não tá dando, mano. Tá cheio de nossa, velho. Nossa, velho. Tá dando, não. Vou sair aqui. Vai lá. Eu quero sair, mano. Não dá, eu não saí, não. Tá. Foi o Júnior que saiu. Então, eu falei pra ele. Vinga aqui. Saí, cara. Não vai jogar, não. Vai, Enzo, se vira com o DK em cima. Mano, o nome do cara é. Qual mesmo? Dá pra tomar assim, ó. Acabou, boa. Todo mundo caiu, vocês estão tentando entrar em contato. Tá valendo mais fazer missão aí nesse lag de bosta aí. É, tá valendo mais fazer missão. Concordando com você. Ah, foi o Enzo que quis focar criativo, então. Também entendi que ele veio fazer aqui não, mas tá bom. Ele quis tirar um x. X. Vou esperar o tempo passar, mano. Acho que é a melhor coisa que eu posso fazer agora. Não, ainda botei o cone. Não, não sei porque pra, nem pra repor uma parede dá. É. Tô tranquilo, mano. Ô, DK. Essa tarde do Henrique é ficar até o final e pegar o cara miado. Você tem que matar o Henrique no começo, porque aí ele não consegue fazer a estratégia dele, tá? Fechou. Caralho, velho. Tá muito lag, velho. Quanto tempo que eu botei parede, tá vendo? Parede não vai entrar. Lag ajuda, mano. Teve um tiro aqui que era pra ter tirado pelo menos alguma coisa de você, viu? Mas não tá tão horroroso assim. Mas não tá tão horroroso assim. Por que, meu filho? Esse mapa é 7x1, né? Tá ficar aparecendo na vista, não. Não,
Será que, tipo, cara, pra... eu só tô vendo a hora que o Vini entrar, mano, e fazer a raspa, mano. Tá calvo, mano, viado. Mesmo com o lagado, o Vini vai amassar, se ele entrar. E é um pau na bunda, hein, sim. Vai, Teni! Boa. Boa, Teni! Nossa, tem que antecipar, tipo, meio segundo o que que vai fazer. Eu acho que o Teni não tá nada. Tá lagado? Tá, mano, ele tá igual eu quando ele tava também. 48 de ping, velho. Mano, e o meu que tava chegando até 200 ontem quando tava lagado? Não, 200 eu fecho o jogo, vou jogar daí. Não me deu tendo esse lag, não, mano. O jogo tá todo retardado, velho. Não pega nada, mano. Ai, meu Deus. Pô, por que que tava assim, ó? Tava num cria sozinho ali, tava com um ping de 3, velho. Eu não tenho organização com nada. Não tô entendendo, não. Mano, deve ser algum coisa, algum destino mais aí, velho. Deve estar em aleatório, eu tenho quase certeza, velho. Não é possível, velho. Região, mano, alguma aqui, coisa, ah, é porque deve olha na região do dono da sala aí, velho. Pelo amor de Deus, vê se não tá brasileiro. Vê se não tá aleatório. Eu sou dono, né? Mas tipo, eu não sei. Olha aí, velho. Ele não sabe olhar o. Aperta as configurações, vai lá na engrenagemzinha, tem lá assim, ó. Região de pareamento, tem que estar no Brasil. Se tiver região aleatório, de pareamento. Quê? Região. Variamento, né? Cara, ruim de box fight. Ô, Zoni, você não pode ficar parado, velho. Qualquer um pode. Tem que ter. Tem que estar aí, Brasil. Se tiver Brasil, é. Cara, se o Teninho matar o DK. Mas o controle tá empenado, velho. Pior que o Tenin já matou até o Vini, né? Brasil. Tá lá em Brasil? Brasil. Não sei o que esse Tenin tá errado assim então, não, mano. É possível, não é pra estar esse lag, não. Mano, tá Brasil, velho. Tá Brasil, cara. E o ping tá muito alto. Faz assim, ó. Vamos tentar abrir outro rosto, velho. Com outra pessoa com uma DM, tá ligado? Bora lá, abre o centro do dono da sala, volta pra lá. Pega uma não, frente, não. Posso estar você, velho. Não conta! Velho, não conta o X, né, safado! Vou sair aqui, vou chamar vocês. Demorou, volta logo. Não vai roubar minha parede? Caramba, velho. Ô, tô indo lá pra sala. Beleza, do... volta aí pro lobby, os caras vão convidar a gente. Só nós dois aqui pra tentar amassar mesmo com o lag. Né? É. Cara, matar o DK e o Tenin é um pouco difícil, velho. É, sou Tenin joga muito. Ainda mais o Vini. Vini. Yo, rapariga! E o Gão, vou convidar o Edu aqui. Ah, boa. Mano, será que agora o ping não vai estar um lixo? Vamos ver, né? É pra ver. Ah, se tiver, eu acho que vai ter que iniciar o Fortnite, mano. É. Acho que nem é isso, mano. Vamos torcer pra não, né? O jogo não tá uma bosta. É. Cara, vamos, eu tô Teninho, Hugo e Anny. Eu tô querendo desbloquear o emote da cara. Cara, não tem emote, ô louco.
Não, da Ravena. Mal da hora, velho. Ela puxou umas pedras da terra. Uma pedra e depois... Pegou com o emote da tarada, vó? Hã? O emote da tarada, vó? Não. Da Ravena. Esse aí, ó. Olha lá, um companheiro habilitou não sei o que de... De pareamento oculto. Mano, eu vejo lá atrás de pareamento oculto. Será que não é isso não? Caraca, velho! Tu comprou nível, Teninho? Eu comprei, velho, porque eu... Comprou bastante. Arrumei um trampo, comprei não, 25 só. Não, só dá pra comprar nível até quando zerar o passe. Eu comprei o 25. Porque senão o Tony Cat ia terminar no level 1000. É, mano, eu tô com 30 de ping, mano. Aí, sério? Doido. Sério? É isso que eu tô falando, caralho. Deixa eu ver aqui se eu tô com 300 de ping. Eu tô com 300 de ping. Eu tô com 200 de ping. Ah, tá, ah não, agora eu tô com 45 de ping. Tá, eu tô com 45 de ping. 43. 33. Meu ping tá diminuindo. Agora dá ganho. Meu, meu também, velho. Não tá, não, lixo. Tá bom agora, mano. Zero de ping, velho. Eu acho que a merda que vocês aí mesmo, velho. Agora tá bom, né, Hugo? Agora tá 26 aqui. 18 de 15, mano. Eu tô achando que a merda era que vocês aí mesmo. Agora o Hugo amassa geral, mano. Agora o Hugo amassa geral. O Teninho vai passar o pão em todo mundo. Ah, não, o Teninho não entrou, encerra aí. Não, pode ir, pode ir. Eu vou no segundo round. Bora só terminar essa fight aqui. Pode ir. E o Teninho, mano, vai ficar de fora. Não tem nada não, mano. A vida, né, Teninho? Toma. Desmoleque, tá, velho. O cara entra na banca com 300 de HP. Não, agora é tipo... Não, Teninho já tá no jogo agora, eu acho. É, já tá no jogo. Hugo. Mano, agora você tá vendo que tipo, eu edito e já boto o fone rápido, né, velho? Na play. A pedra me deu um capa de boa, de boa. Quero ver quando o Vini entrar, cara. Vai amassar os quatro. Só se os quatro for contra ele. Falou, Ego! Caralho! Morrer você não quer não, né? Quem não quer, né? Ô, Hugo, nessa eu joguei muito, né, véi? Morrer pra ir pro céu, ó. Joguei, né, Hugo? Uhum. Nunca escolhei. Teninho, mano. Teninho é muito bom, velho. Mas você também, você já matou até o Hugo? É. O único que você não matou até hoje, eu acho que foi só o Vini. Vini 07. Ah, é o Hugo. O Hugo é morro, mano. Tem que... Vou lançar sua box, hein, Vini? Teninho? Teninho? Ué, por que ele não tá falando nada? Concentrado. Ah, sempre, né? Ah. Concentrado, sabe por quê? Pra você vencer um cara desse, mano, você tem que ter muita concentração. Eu tenho muita concentração e por isso que eu já consegui vencer todos vocês no round passado. Alô, tá me menos... Tá me ouvindo? Ah, 07.
Alô, tá me ouvindo? Sim, sim. Oi, oi, oi. Tava desconfigurado aqui, velho, meu controle. Ah. Tá de paz. Que bom. Nesse o Vini quis humilhar, nesse o Danny quis humilhar, nesse o Danny fez um edit lá, um estranho que nem eu sei como que faz. Eu tô com dado do Danny, mano, ontem ganhou praticamente squad todas e agora... Não, acabei de chegar a serviço, cansadão, mano. Eu sei. Ah, tá de certo. Ô mestre, obrigado pelo peixe, cara. É nóis, meu parceiro. Ô, se alguém quiser pegar peixe no meu loot ali, é nóis. Eu não entendo do Enzo, mano. O cara fica trocando peixe. Ui. O peixe é a coisa mais útil que tem aqui, tirando a arma. Cadu! É louco, hein, Hugo? Amassou, hein? Nossa, é demais, mano. Ah, meu, acho que é um return. Ou não? É o... Do... O seu só dá retorno na party. Pô, agora você tá bom, hein? Olha isso, velho! É, boa, Tênis! É nóis! É nóis! Tênis joga muito, mano! Botão nem mais, Motobróis! Pera aí, gente! Deixando um negócio aqui. Não construiu, cara! Meu Deus, Tênis! Já? Com certeza. Ô, por que você deixa o peixe, mano? Mano, é porque, tipo... Escondido, o meu de agachar, o meu de agachar é o L1, tá ligado? Aí, a arma, tipo, eu não eu posso mexer... Tipo, se eu tô com a pump no segundo slot, aí eu... Meu cara, quero quebrar com a arma, tipo, eu tenho que usar o L1... R1, tá ligado? Porque é meu bugado assim, entendeu? Então por isso que eu deixo os peixes. Você pode ter uma 12 e uma arma inventária. Vantagem, mano. É, eu sei que eu fico, mas tipo, é meu jeito de jogar, tá ligado? Ah, mano. É impossível pegar um papel. Vai, Tenny! Cara, você já tá 5 Hugo, mano. Imagina quando o Vini entrar, velho. Ai. Olha isso! Imagina quando o Vini entrar, mano. Eu bati na parede, não, vagabundo. Cara, imagina mano, quando o Vini entrar. O cara vai fazer um triple kill de uma vez, mano. O cara me batendo na porra da minha parede aqui, rapaz. Me respeita. Não. O cara aí! Ele tá escondido aí pra pegar o raio. Peraí. Meu controle bugou, velho. Voltei. Caralho, mano. Como? A velha tava atrás da parede, mano. Eita, né? Ah, velho. Caralho, o Gui está criminoso na mira hoje, hein, velho? Quando o Vini entrar, mano, tá servindo. Passou a palha. Eu também, quando o Vini entrar, todo mundo vai perder a paz de jogar, tá ligado? Todo mundo vai perder a paz, vai quebrar o Vini na porrada. Ó, imaginei todo mundo contra o Vini, velho. Bora todo mundo. Ó, tem o Luiz, tem o Papo,
tem a... Tem o Enzo, tem o Enin. Tem um monte de gente, mano. Rapaz, o bom de jogar com um cara bravo igual o Vini é treinar, mano. É, mano. Não, mano, eu ia editar o cone, parça. Ah, mano. Eu roubo a parede agora. Menos o... É. Não, o DK tá me acompanhando. Oh, ele. PC. Quem mais? Quem é console? Não sou console, não. Eu, Enzo, você, o Luiz. Não, sou console, não. Sou PC, pô. Não, nós sabemos que você é PC, viado. Eu tô perguntando aqui, daqui, dessa galera aqui, ó. O André e o Edu. Eu sou PC. Eu sou console. Cara, eu sempre sou o primeiro a morrer. Eu sei que não vai ser diferente isso. Que louco, pai. Nathan, você deixa o negócio aqui em alto ou embaixo, não vem? Não, velho, que mentira, mano. Ih, vagabundo. Morri pra Storm. Não, mas cara. Joguei muito, velho. Eu nunca mais pego, fico pegando high ground nesse zone lá. Alô? Alô, Messi? Alô? Ah, ah! Ele tá aí. É. É, Hugo. Não foi dessa vez. Ele não saiu, né, velho? Saiu, né? Tá dando desculpinha do tiro, né? Não, mas foi sério mesmo, porque tipo, eu vi ele primeiro, mano, era pra não ter dado o tiro. Só que aí parece que eu fui tentar colocar a parede e aí o tiro não saiu, tá ligado? Que moleque, ixi, que porra foi essa? Fizeram sanduíche comigo, foi? Tomei tiro na frente e trás. Botei nem nada. Botoninho, você é o melhor. Botão.